isso? A agenda do dia? Objetivo. Você vai tocar seu violão essa noite, Torbjorn? É, mas os ingressos já se esgotaram. Guns N' Roses. Stairway to Heaven. Conhece ela? Objetivos ambientais. Nós não temos mais isso. Ou será que nós temos? Pode ter uma sala de conferência sem Wi-Fi. Não. Não pode, não. Com certeza, mas nós temos Wi-Fi. Fica meio instável, mas vamos dar um jeito, viu? Roger, para. O quê? Vai consertar a internet. Outra vez? Sim. Pô, é piada, né? Anda, por favor, vai. Green Card, muito bom. Acalmar, é.